TV Cidadã. Mais transparência para Criciúma. Mais informação para você. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos à Câmara de Vereadores de Criciúma. Solicito inicialmente aos vereadores para que façam a confirmação do quórum. Havendo quórum regimental e sobre a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da Bíblia. A leitura é tirada do livro de Jeremias, no capítulo 17, versículo 7. Bendito o homem que confia no Senhor e cuja esperança é o Senhor, porque ele é como a árvore plantada junto às águas, que estende suas raízes para o ribeiro. E não receia quando vem o calor, mas a sua folha fica verde. E no ano que sequidão se perturba, nem deixa de dar frutos. Solicito para que faça a leitura do expediente. Sessão do dia 24 de 10 de 2016. Expediente. Moção de aplauso número 24/2016, de autoria do vereador Daniel Freitas. Projeto de lei números PE 049 e PE 050/2016, de autoria do chefe do Poder Executivo. Projeto de lei complementar PLC PE 022/2016, de autoria do chefe do Poder Executivo. Projeto Decreto Legislativo PDL 003/2016, de autoria da vereadora Tatiane Teixeira. Projeto de Decreto Legislativo PDL 004/2016, de autoria do vereador Paulo Ferrarese. Indicações números 350 e 351/2016, de autoria do vereador Daniel Freitas. Câmara Municipal. Moção 0188/2016. O signatário, com base no artigo 195 do Regimento Interno desse Poder, considerando que os canais de TV institucional do Senado e da Câmara Federal, das Assembleias Legislativas, Câmaras de Vereadores, vem prestando inegáveis serviços à população por seu caráter público, sobretudo quando as informações sobre a vida parlamentar e temas nacionais e regionais relevantes. O acesso à informação é direito de todos, e as TVs institucionais apresentam como um mecanismo de acesso democrático e transparente. Desde a sua implantação em 2015, a TV Câmara Legislativa de Criciúma, TV Cidadã, destaca-se em bem servir as comunidades como excelência em sua programação. E nada mais justo, portanto, do que chancelar o reconhecimento da TV Câmara Legislativa e TV Cidadão. Requer encaminhamento à moção ao diretor da TV Câmara Legislativa de Criciúma, TV Senado, a TV Cidadã, senhor José Henrique Sabino, nos seguintes termos: a Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, acolhendo proposição do deputado Rodrigo Minotto, aplaude a TV Câmara Legislativa e a TV Cidadão de Criciúma pelos relevantes serviços prestados ao município e região. Atenciosamente, deputado Gelson Merizo, presidente. Não, tem mais um. Isso aqui depois, né? Mensagem do prefeito. Mensagem do prefeito Márcio Búrigo a Maria da Alfarra Naspolini. Justa e necessária homenagem que o Legislativo faz à figura precursora da professora Maria da Alfarra Naspolini, exemplo de representação feminina tanto na educação quanto na política. Mereces nossos mais profundos e sinceros agradecimentos
por sua colaboração enquanto professora, vereadora, vice-prefeita dessa cidade. É uma honra para Criciúma ter o seu nome no Diploma de Mérito Educacional, servindo de inspiração para tantos profissionais e trazendo orgulho para os criciumenses. Obrigado, Maria da Alfarra Naspolini, prefeito Márcio Burgo, Criciúma, 24 de outubro de 2016. Criciúma, 24 de outubro de 2016, senhor presidente, cumprimentando cordialmente, dirijo-me à presença de Vossa Excelência para justificar a ausência do vereador Itamar da Silva na sessão ordinária, bem como na reunião das comissões de Constituição e Justiça, a realizar-se nessa data em razão de problemas de saúde. Atenciosamente, Guilherme Sartor, assessor parlamentar. Criciúma, 24 de outubro de 2016, senhor presidente, cumprimentando cordialmente, dirijo a Vossa Excelência para justificar a ausência do vereador João Batista Belloli na sessão ordinária e na reunião de comissão parlamentar de hoje, 24 de 10 de 2016, posto que o mesmo está acompanhando seu pai em tratamento de saúde. Sem mais, para o momento, atenciosamente, Joelso Neto, assessor parlamentar. Terminada a leitura do expediente, nós vamos passar para o horário político. Antes de mais nada, eu gostaria de saudar a todos os familiares, amigos da senhora Maria da Farra Naspolini, que se fazem presente nesse plenário, e também a todos que de casa estão nos acompanhando nessa sessão legislativa. Gostaria de cumprimentar e agradecer a presença do padre Joel, em seu nome, todos os que nos acompanham na noite de hoje. Nós faremos um horário político, de certa forma, um pouco diferente. Alguns vereadores, vereador Dailton Feuser, Moacir da Júri, José Carlos Melo e Vanderlei Zilli, cederam os seus respectivos tempos para a senhora Maria da Alfarra Naspolini, vereadora Tati Teixeira, Salésio Lima, Antônio Manuel, Ciro Cirimbelli, Daniel Freitas. Edson Aurélio cede seu tempo ao vereador Ricardo Fabris, Paulo Ferrarese. Os vereadores, na sua unanimidade, cedem o seu tempo na noite de hoje, a nossa homenageada da noite. Então, vai falar, vereador? Ok. Então, passamos ao horário político. Com a palavra, vereador Júlio Colombo, Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e meio. Sim, vereador, eu peço licença para convidar a nossa homenageada para que componha a mesa diretora dessa casa. Senhor presidente, membros da mesa, nobres vereadores, vereadoras, público presente, público que nos assiste pela internet, especialmente Maria da Alfarra, eu justifico o porquê que eu não cedi o meu tempo em função da relevância do assunto que eu tenho para colocar aos nobres vereadores. Nós, que semanalmente debatemos aqui a questão de saúde, a questão de gestão de saúde, a questão da falta de recursos na saúde. E amanhã, na Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, estará sendo colocado em votação o PLC 01-2016 e 02-2016. O que isso significa? Significa um aporte de 3% até o ano de 2020, se não me falha a memória, tá? De 3%, ou seja, o Estado passa da obrigação de 12% para 15%. Esse 1% escalonado anualmente representa um plus de 100 milhões nas instituições do Estado de Santa Catarina. Então, eu gostaria de pedir encarecidamente a cada um dos colegas, eu já fiz isso com o meu deputado, para que nós entremos em contato com os nossos deputados e pedimos para que eles votem a favor dessas emendas constitucionais que estarão sendo colocadas em votação amanhã. Obrigado, senhor presidente.
Gostaria, antes de mais nada, de relembrar os vereadores da moção aprovada pelo vereador e agora vice-prefeito eleito, Ricardo Fabris, moção número 19 de 2016, em homenagem à senhora Maria da Alfarra Naspolini. Requer-se a mesma o envio de expediente à senhora Maria da Alfarra Naspolini da presente moção, conforme segue. A Câmara Municipal de Criciúma, por meio dos seus vereadores, vem a público aplaudir a senhora Maria da Alfarra Naspolini, natural de Siderópolis. Ela é graduada em Ciências Biológicas e especialista em Ensino de Ciências pela FUCRE, Fundação Educacional de Criciúma, que deu origem à Unesc, e já atuou nos ensinos fundamentais, médio, superior, sendo inclusive professora de cursos da Unesc entre 1977 a 2011. Maria da Alfarra Naspolini foi ainda secretária de Educação de Criciúma, 1985 a 1986, vice-prefeita de Criciúma, 1997 a 2001, e vereadora do município, 1992 a 1996. Atualmente é membro titular vitalício da Academia Criciumense de Letras. E antes exposto, ouvido o plenário e atendidas as formalidades regimentais, requeremos que fique constado na ata da sessão legislativa moção de aplauso à senhora Maria da Alfarra Naspolini pelo diploma de mérito educacional. Sala das sessões, 23 de agosto de 2016, vereador Ricardo Fabris. Vossa Excelência, dispõe de 7 minutos. Boa noite, presidente, mesa diretora, vereadores, vereadoras, a todos aqui presentes, Padre Joel, a todos os familiares da nossa homenageada, e um cumprimento muito especial a Maria da Alfarra Naspolini, nossa homenageada de hoje. Eu, Maria da Alfarra, confesso que escrevi aqui algumas palavras para que eu pudesse expressar exatamente qual é o sentimento, o meu sentimento, quando eu propus a moção de aplauso a você e que foi aprovada por unanimidade por todos os vereadores da casa. Eu poderia aqui falar hoje sobre a Maria da Alfarra, ela como mãe, ela como esposa, a Maria da Alfarra, né, pelo seu respeito à instituição família, mas o que me traz hoje aqui nessa tribuna, o que me fez homenageá-la é o serviço que ela presta a Criciúma. E existem muitas formas de homenagear uma pessoa querida. Um gesto, um abraço, um carinho ou uma palavra de incentivo são sempre formas de homenagear alguém. De transmitir para a pessoa o quanto a consideramos importante e necessária. Isso faz bem para quem recebe e muito mais para quem oferece, Maria. Na vida pública também deve ser assim. Quando uma liderança constrói uma sólida carreira, se mostra imprescindível e faz a diferença no seu universo de atuação, merece e deve ser homenageada. Em momentos em que a atuação dos agentes públicos é questionada e até desvalorizada por parte da sociedade, a homenagem merecida e reconhecida pelo trabalho efetivo é um sopro de cidadania, Maria, que nos motiva a seguir adiante e defender aqueles que prestam ao serviço público o valor que, de fato, ele possui. A nossa homenagem, a nossa homenageada nessa sessão, é um exemplo muito bem desenhado disso que falei agora. A professora, a servidora pública e líder Maria da Alfarra Naspolini terá sempre o seu nome ligado à história da nossa cidade. Para Criciúma e para os criciumenses, Maria da Alfarra ofereceu seus inúmeros talentos, como dedicada e competente professora que é, como vigilante vereadora que foi, ou como participativa vice-prefeita. Fez por merecer aquilo que já conquistou, as homenagens que já recebeu e ainda receberá muito mais homenagens. Portanto, justas e precisas para expressar nossa admiração e nossa alegria em viver este momento. O que fazemos nessa noite é um ato de reconhecimento pelo seu trabalho e pela sua história, Maria. Assim como também já fez recentemente o Conselho Estadual de Educação, que identificou na professora Maria da Alfarra Naspolini alguém que compartilhou seu conhecimento e suas experiências de vida
para melhorar nossa educação. Nessa Casa Legislativa, onde ela já esteve, e dessa tribuna, de onde ela já se pronunciou muitas vezes, fica a nossa sincera homenagem, nosso reconhecimento pelo seu trabalho, pela expressiva contribuição profissional e pessoal que tem nos oferecido e nos dado ao longo dos anos. Maria Dolfarra Naspolini recebeu seus talentos, não os guardou para si, ela compartilhou, multiplicou, aprendeu e ensinou. Que possa ainda receber muitos abraços e muitas palavras de reconhecimento pelo seu trabalho. E que nossos líderes também nunca deixem de homenageá-la por sua importância profissional e social na história de Criciúma e Santa Catarina. Parabéns, Maria. Os nossos vereadores, na sua totalidade, cederam o seu tempo para que a senhora possa fazer o seu discurso na tribuna da Câmara. Fique à vontade. Excelentíssimo presidente da Câmara de Vereadores de Criciúma, vereador Daniel Freitas e demais componentes da mesa, nobres vereadores, demais autoridades, amigos, companheiros de militância educacional, política, religiosa, cultural e comunitária, representantes da imprensa, meus familiares e parentes, senhoras, senhores. Calorosos cumprimentos e efusivos agradecimentos aos nobres vereadores pela significativa e importante iniciativa de instituir a outorga de moção de aplauso a profissionais dos diversos segmentos que atuam em Criciúma e reconhecidos em nível estadual por se destacarem em sua área de atuação. Em 23 de agosto, vereador Ricardo, o Conselho Estadual de Educação concedeu-me o diploma Mérito Educacional. E hoje, não por acaso, no mês de outubro, que celebra o Dia do Professor, dia 15, esta casa me dá o privilégio de indicar o meu nome para receber esta homenagem. Foram por demais amáveis e generosos os nobres vereadores de Criciúma. Obrigada pela gentileza. Esta mesma casa que, com outros vereadores, nos idos de 98, 99, me acolheu como filha de Criciúma, cidadã honorária de Criciúma, sendo eu originariamente de Siderópolis, hoje me acolhe novamente e me dá um título carinhoso, eu diria, moção de aplauso. Aplauso acho que vem de bater palmas, não é, Ricardo? Então, vocês estão batendo palmas para mim hoje, que maravilha, um grupo seleto desses, de vereadores, o Poder Legislativo de Criciúma me aplaudindo. É muito mais do que eu mereço e eu fico muito agradecida. Agradecimentos especiais ao nobre vereador Ricardo Fabris, pela iniciativa de indicar o meu nome, o que me permite estar aqui neste momento agora, para estar com vocês. E eu quero lhe dizer, vereador Ricardo Fabri, com toda a sinceridade que o senhor merece, conheci Vossa Excelência como eficiente repórter de TV. Acompanhei-o como assessor de lideranças políticas no exercício de seus mandatos e sua partida para os Estados Unidos em busca de aperfeiçoamento profissional. Acompanhei e cobrei também sua atuação no exercício do mandato de vereadores. E o vejo agora pronto e prestes a encarar o desafio de novo mandato, desta vez como vice-prefeito eleito. Em cada situação, a cada cargo ocupado,
emergia de forma incontestável o líder, o profissional competente, criativo e aplicado que sempre foi. Valeu, vereador Ricardo. Parabéns pela sua vida, pelo seu trabalho, pela sua história e obrigada pela generosidade da sua indicação. Quanto a mim, e olho para essa plateia tão querida, uns vieram do Rio, outros vieram de Porto Alegre, outros daqui da cidade, de lugares próximos, para estar comigo, conosco hoje, eu aceito com humildade e gratidão a moção de aplauso que esta casa me concede como consequência do diploma mérito educacional concedido pelo Conselho Estadual de Educação. E peço licença, neste momento, para compartilhar esta homenagem com todos os educadores, com todas as lideranças políticas, comunitárias e religiosas que atuaram e atuam em nosso município, contribuindo para o desenvolvimento intelectual, moral e religioso de nossa gente, humanizando as conquistas materiais, avançando nas diversas áreas do conhecimento. Percebo a relevância deste momento e aproveito o privilégio de estar eu com os microfones nas mãos, presidente, e diante de todos vocês, lideranças políticas, lideranças educacionais, e eu vejo o pessoal da Unesc aqui, companheiros de tantos anos e agora aqui, na moção de aplauso, então, batendo palmas para mim também, aqui, parentes e amigos, para compartilhar. Eu quero aproveitar a oportunidade com eles e com cada um de vocês, nobres vereadores, algumas convicções construídas ao longo de 47 anos de magistério. E a minha vida construída na política fica por uma outra situação e num outro momento, porque essa homenagem deriva daquela que foi do Conselho Estadual de Educação. Não é menos importante, mas é uma escolha que eu preciso fazer. E o que, que eu penso sobre isso? Eu penso que está nas mãos da ação conjunta de todos os educadores. E vamos ampliar o conceito educador. Pais, professores, gestores, empresários, padres, pastores, lideranças de grupos sociais, todos somos educadores. Todos afetamos e influenciamos pessoas. Todos, pela nossa vida, modificamos comportamentos. Então, todos, em conjunto, nós temos nas mãos a possibilidade da construção de uma nova sociedade. O mundo anseia, o mundo geme nas dores do parto de um novo ser humano. Um ser humano que seja mais justo, mais sensível, mais solidário, mais igualitário, mais pacífico. Engana-se quem acredita que a tecnologia, com sua parafernália de instrumentos, substitui a tarefa da educação. Nesta tarefa, a presença humana do educador, que motiva para o diálogo, que gera e partilha vida, que abre as janelas para as múltiplas faces do universo, esta presença humana é essencial e indiscutível. Educar, e vale para todos os tipos de educador, requer atitude propositiva e proativa, com reflexão e atuação permanentes, convicções sólidas e determinação para superar sempre individualismo, racismo, classismo, partidarismo, mas valorizando sempre, respeitando e promovendo o ser humano, cujo direito de acesso ao conhecimento e à formação deve ser preservado a qualquer custo. A tarefa da educação não se restringe, portanto, aos estabelecimentos de ensino. Todos os segmentos da sociedade, e aqui eu falo com um segmento importantíssimo, um dos poderes constituídos do município, o poder legislativo.
todos os segmentos da sociedade devem envolver-se nesta obra gigantesca, cada qual com seu perfil e suas potencialidades e seus poderes. Urge colocarmos em prática o conceito de sociedade educadora. O que é que as crianças, os jovens aprendem vendo e convivendo esta sociedade? É urgente porque a vida humana é o maior e mais precioso bem que existe no mundo. A sociedade civil, com seus políticos, empresários e todas as lideranças, que se agilize. Sua contribuição junto e além do sistema educacional é imprescindível se quisermos um mundo menos violento e mais justo e mais desenvolvido. Portanto, nada de apatia, nada de derrotismo. Existem, sim. Basta ser criativo e procurar, e visualizar, e aproveitar. Existem, sim, meios de convencer as jovens gerações de que viver vale a pena. Ninguém melhor que o educador tem que fazer isso. Viver vale a pena, ainda que num mundo marcado pela dor e o sofrimento muitas e muitas vezes. Que cada pessoa, o jovem precisa entender e se convencer disso, que cada pessoa é uma luz única, com jeito próprio de brilhar. Também poderíamos dizer que cada pessoa é uma casa original, irrepetível. Nunca mais outro Daniel, nunca mais outro Ricardo, nunca mais outra Tati. Cada um é uma casa original, irrepetível, com potencial e dons que precisam ser descobertos e vivenciados e postos em práticas. Convencer os jovens que no conflito entre tradição e modernidade, e os de 6 anos acham engraçado o avô de 60 não saber mexer nos aparelhos que ele domina completamente, que eles entendam que no conflito entre tradição e modernidade, eles deverão discernir os valores de cada época para vivenciá-los e proclamá-los com entusiasmo. Caríssimos presentes, caros vereadores, senhor presidente, eu sei, por experiência própria, professora que sou, por 47 anos, e que vou ser até morrer, porque isso a gente não larga, isso pega, né, gente? Isso a gente não larga, não dá. Em muitos momentos, eu sei disso, o desânimo nos atropela e somos tentados a simplesmente deixar acontecer. Não quer aprender, não aprende, não quer vir, não vem, enfim, deixar acontecer. Porém, temos que insistir, persistir, resistir, orgulhar-nos de nossa identidade. E por falar em identidade, o pensador e filósofo Erikson nos lembra o seguinte, entre aspas, vamos nos autoavaliar. Identidade significa o sentimento de ser a si mesmo, com segurança, independente de opiniões e avaliações de terceiros. Ele merece que eu repita essa frase, porque realmente vale a gente ouvir e aprender. Identidade significa o sentimento de ser a si mesmo com segurança, independente de opiniões e avaliações de terceiros. Então, meus amados... levei um susto. Então, meus amados, apesar dos embates da jornada, aprenderemos em qualquer situação da nossa vida, em qualquer segmento em qualquer nós estivermos atuando, aprenderemos a ser, ao mesmo tempo, doutores em humanidade e eternos aprendizes. Progressivamente, cada vez mais fortes, mais determinados, mais abnegados no desempenho de nossa missão, aquela que nós escolhemos. E então, sim,
nossos olhos, apesar das agruras da jornada, apesar do desânimo, os nossos olhos brilharão teimosamente com a luz da esperança. Nossa mente repousará serena na certeza da importância do que somos e do que fazemos. E o que é que nós somos e o que é que nós fazemos? Nós somos pessoas a serviço da construção de pessoas. É um privilégio e uma honra, e ao mesmo tempo uma responsabilidade tão grande que chega a nos assustar. E inabalável será nossa força motriz nesse momento, porque letras de fogo brilharão diante de nossos olhos, proclamando para nós, entre aspas, os que ensinam os outros, um dia, como estrelas do céu, brilharão. Confiram Daniel, capítulo 12, na Bíblia. Obrigada a todos, uma boa noite. Obrigada pela alegria da presença dos amigos, familiares, parentes. Obrigada de novo ao vereador Ricardo, aos vereadores, à presidência da casa. E obrigado também àqueles que gentilmente me deram o seu tempo aqui para que eu pudesse me manifestar nessa noite. Estou feliz e gratificada com tudo. Obrigada. Nós vamos suspender a sessão por alguns minutos, mas antes, porém, nós temos a presença do prefeito eleito Clésio Salvaro, a quem gostaríamos também de chamar para que faça parte da mesa diretora e a entrega da moção. A sessão, então, está suspensa por alguns minutos. Gostaríamos de convidar os vereadores, prefeito Clésio Salvaro, vice-prefeito eleito e vereador Ricardo Fábio, para que façamos a entrega à senhora Maria da Alfarra Naspolini. Passo a palavra, então, ao vereador proponente, Ricardo Fábio, para falar algumas palavras. Não, já como eu já havia falado na tribuna, Maria, isso aqui, pelo teus, não é só por fato de ser professora, né, e homenagem a uma professora, mas homenagem a uma pessoa que ajudou a construir Criciúma, que ajuda a construir Criciúma, e pelo papel que tu exerce na nossa sociedade. Então, isso aqui é de uma forma muito, feito muito forte de coração, tá, pela participação e pelo exemplo que tu és para todos nós. E dizer para ti que estava ouvindo teu discurso, tu falou, vale a pena viver. E é verdade, Maria, a gente, na caminhada da vida, a gente aprende que vale a pena viver. Tá bom, Maria? Parabéns para ti. Tá bom. Me ocorreu uma coisa meio importuna, eu acho, para dizer agora, mas se esse tamanho aqui de placa reflete a admiração dos vereadores por mim, eu estou arranjada na vida, porque é uma placa enorme. Eu pensei que eu ia receber um certificado, vereador, um certificado que eu ia, claro, né, arrumar bonitinho e botar lá na minha parede, mas esse está além das expectativas, está lindo. Ó. Tu quer ler para nós, por favor? Eu faço questão que tu leia, pode ler aqui. Então tá, então eu vou ler porque a placa é minha mesmo. Né? Exatamente. Eu não sei se eu mereci, mas já que me deram, eu já me aproprio agora. A Câmara Municipal de Criciúma, em sessão ordinária, realizada nesta data, aprovou por unanimidade moção de aplauso
a Maria Dalfarra Naspolini pelo Diploma de Mérito Educacional e pelos relevantes trabalhos prestados ao município. Todos assinam a placa, porque foi aprovada por unanimidade. E eu vou feliz para casa achar um espaço para botar na minha parede essa placa. Gostaria também de passar a palavra ao prefeito, quer fazer um pronunciamento, fica à vontade. Bem, senhor presidente, integrantes da mesa, senhores vereadores, vereadoras, parentes e amigos, a nossa homenageada, Dona Maria. Na verdade, eu estava em Florianópolis e junto com o Gustavo, eu disse, precisamos acelerar um pouco, Gustavo, com todo respeito às lombadas eletrônicas e também à segurança, mas chegar a tempo para presenciar esta homenagem agora aprovada por unanimidade, justa, ainda no período antes das eleições, né, mas agora depois das eleições, eu sei do seu trabalho, a admiração que toda a cidade de Criciúma tem, que os vereadores têm, a professora que você é, a mãe, esposa que você é. Quando eu vejo o Fúvio aqui, né, o padre também aqui, todos os familiares, você me faz lembrar muito a minha mãe, sabe? Mulher de muita fé, de muita devoção. Vou falar para o Samuel, então, para o meu filho, que ele vai ser prefeito um dia. E a gente não pode desistir nunca, é verdade. Então, mais uma vez, meus cumprimentos, parabéns. Bom, a sessão está suspensa. Eu gostaria de convidar, logo após a sessão, a família para que faça uma foto oficial com a Maria Dalfarra aqui no plenário. Nós vamos dar continuidade, então, ao encerramento dessa sessão e, logo na sequência, chamaremos. Questão de ordem. Questão de ordem cedida ao vereador Daniel Freitas. Eu gostaria de pedir o adiamento da moção 024 de 2016, de minha autoria, para a sessão de amanhã. Atendido de plano. Está em votação. Está em votação. Os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade. Terminado o horário político, passamos ao grande expediente. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura. Sessão do dia 24 de 10 de 2016. Resumo das proposições do grande expediente. Indicação 350/2016, de autoria do vereador Daniel Freitas. Assunto: fixação de busto do senhor Algemiro Manique Barreto em memória em local apropriado e visível na estação rodoviária de Criciúma, bem como a colocação de placa com a nova nomenclatura Estação Rodoviária Algemiro Manique Barreto. Indicação 351/2016, de autoria do vereador Daniel Freitas. Assunto: instalação de placa regulamentando o estacionamento com limite de 15 minutos de frente à farmácia Catarinense Centro. Terminado o grande expediente, passamos à ordem do dia da próxima sessão. PL 66/2016, PE 42/2016 e PE 43/2016. Terminada a ordem do dia, não havendo mais nada a tratar, encerramos os trabalhos da presente sessão, convocando os senhores vereadores para a próxima, dia 25 do corrente, terça-feira, em horário regimental. Uma boa noite a todos. Cidadão. Mais transparência para Criciúma. Mais informação para você.